A Maria ganhou, gente, esse andador aqui, ó, da minha mãe. Minha mãe deu pra ela. E aí, ele chegou agora e a gente tá aqui montando, ela tá aqui. Vamos dar pra ela. Esse andador aqui, ele vira mesinha, gente, ó. Então eu achei bem legal. É, a gente comprou na Shopee, se vocês quiserem eu posso deixar o link pra vocês. Porque ele não atrapalha o bebê andar, né, e tal. E ele tá falando que a partir de 3 meses, a Nutella veio ver também, que a Nutella sempre vem ver. Gente, tô testando uma receitinha diferente hoje. Tô fritando aqui alho e cebola. Vou colocar o franguinho aqui pra fritar. Coloquei, gente, o franguinho picado bem pequenininho. Caldo quinó de galinha. Eu tô com vontade de comer uma coisa bem gostosa hoje, então decidi fazer esse prato que eu vi no TikTok. E eu já cozinhei batata, gente, e bati ela com creme de leite, sal e um pouquinho de leite. E um pouquinho de pimenta do reino também. Aí depois que esse frango estiver bem fritinho, eu vou jogar aqui o creme da batata. Porque eu ia fazer estrogonofe, eu falei, não, eu quero fazer uma coisa diferente hoje. A minha cozinha hoje tá um caos, gente. Mas aqui em casa, tanto o Thiago quanto a Maria estão passando mal, gripados. Então tá o caos esses dias, né? Aí aqui tá a batata que eu já bati, ó, com creme de leite. Eu queria requeijão, mas aqui em casa acabou o requeijão. E eu não dá pra me sair pra ir lá comprar agora. A gente tem que comprar depois. Aí eu vou fazer com o que eu tenho mesmo. Aí aqui eu já fritei o bacon também pra gente finalizar por cima. E eu vou colocar um pouquinho de mussarela por cima. Acho que vai ficar bem gostoso, amor. E bem diferenciado, nosso almoço de sábado. Só tinha um pouco de feijão e eu acabei de queimar o feijão. Acontece sempre. Deu uma pequena queimada, gente, mas eu vou colocar agora o creme de batata. Ai, que desastre. Agora eu vou colocar o bacon. Coloquei a mussarela que tava aqui. Eu vou colocar esse bacon aqui por cima pra finalizar. Faz muito tempo que minha cozinha não fica tão caótica igual tá agora. Então eu já dei almoço pra Maria, já almocei. E agora eu vou arrumar a cozinha e depois eu vou dar banho nela, gente, ó. A situação. Terrível, terrível. Vou lavar tudinho agora. Vamos ver quanto tempo que eu vou demorar pra arrumar essa cozinha, ó. Já são 1h25. 1h25. Vamos ver quanto tempo vai demorar. Estamos aqui no hospital, o Thiago tá passando muito mal, gente. Ele tá ali na recepção. Aí eu vim com eles aqui fora, com a Maria, que tem muita gente gripada lá dentro do hospital. Eu vou ficar aqui fora mesmo com a Maria. Aí ela tá aqui, eu tô com o documento dela. Eu ia consultar ela, mas tá cheio de criança, gente. Aí eu não sei se eu vou consultar ela. Ela tá só gripada, normal. Porque eu marquei consulta pra ela, mas a consulta dela é só dia 15. Então vai demorar. Mas ela já tá recuperando, tá super bem já. Acho que não sei se compensa eu entrar lá dentro com o hospital cheio de crianças, gente. Pra consultar ela, sendo que ela já tá melhorando. E já tá tarde, já da noite. Aí eu acho que eu nem vou entrar. Ficar aqui fora mesmo, esperar ele fazer exame. Porque senão amanhã cedo ele tem que ir trabalhar. Ele não tá aguentando. Tá. Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Legal esse aqui. Nossa, muito legal. Gente, o Thiago foi no hospital ontem, como eu tava mostrando no vlog. Mas ele já tá bem, ele fez um exame, graças a Deus não deu nada. E chegou uns livrinhos pra Maria aqui, mais educativos, que eu pedi na Shopee.
E ela ama livrinho, gente. É muito bom ter livrinhos para os bebês de vocês desde cedo, que ajuda muito a desenvolver. E é um passatempo para eles, né? Que aí você não precisa ficar colocando na tela. Aí esses livrinhos a avó dela que deu para ela de presente, a vovó Eliana quis dar de presente para ela. E ela gostou muito, parece. Ela tem um que ela ama, gente. Eu acho que ela vai gostar bastante desses também. E aí eu posso deixar o link aqui nos meus favoritos da Shopee para vocês verem. Nossa, que legal, cara. E esses livrinhos, gente, são muito baratinhos lá no Shopee. Ensina várias palavrinhas. Ó, esse daí que o Thiago tá abrindo, ele é de minhas primeiras palavrinhas. Então é bem legal vocês comprarem esse tipo de livro pro bebê. Eu tô querendo comprar uns livros para ela em inglês também, que ela não tem. Aí depois eu vou olhar uns inglês pra ela aprender junto também, né, gente? Vamos ensinar essas crianças a falar inglês, pelo amor de Deus. E a ler desde cedo. E a ler desde cedo também. Legal. É, mas enfim. É isso, amor. Aí eu acabei de limpar aqui o chão. O quê? Parece que é um pé. Ah, ele é texturizado. Tipo assim, a criança passa a mão e sai a textura, entendeu? Eu achei muito legal, gente. Ela vai aproveitar bastante. Aí eu já limpei aqui o chão, ó. Eu tava levantando aqui as cadeiras pra limpar o chão, pra ela ficar. E agora, colocar o tapete dela, esse aqui de novo aqui, pra ela brincar. E hoje eu tenho que trabalhar, eu tenho que gravar alguns conteúdos. Eu tô participando de um desafio lá, gente, no Instagram, ó. Mas como eu tava falando, gente, eu nem me arrumei ainda, que vou tomar banho daqui a pouco, fazer uma make. Pra fazer um reels, um desafio lá pro meu Instagram, que eu tô participando de uma campanha pra ser agenciada pela Jacobs Comunicação. Gente, eu conto muito com o apoio de vocês. Eles são uma assessoria, deixa eu explicar pra vocês, é como se fosse uma empresa que conecta os influenciadores com as marcas. Então é bem legal, é uma agência muito, muito bacana. E eu, hoje é o último dia pra fazer, gente, eu vou fazer hoje, no último dia. Tenho que fazer uma foto e mostrar os bastidores dessa foto em um Reels. Então, eu tô só limpando o chão aqui pra Maria poder ficar. Não tem louça na pia, eu lavei. E eu vou me arrumar e produzir pra tirar essa foto. Aí vocês vão lá no Instagram pra vocês verem que foto que vai ser essa. E comenta, gente, vim do YouTube pra eu saber que vocês foram lá ver a foto que eu tirei da Jacobs Comunicação. E como que vai ser essa foto criativa. A proposta é uma foto capa de revista. E eu tenho que fazer essa foto capa de revista. Mas enfim, gente, é isso. Vamos todo mundo agora tomar café. E eu vou tomar banho e começar a produção do Reels e da foto lá do Jacobs Comunicação. Simplesmente improvisei um cenário ali atrás, gente, ó. Coloquei a rinha atrás, uma coxa branca que eu tenho. E prendi na minha arara com duas piranhas em cima pra fazer um fundo bege. Agora eu tô fazendo uma makezinha aqui, ó, bem simples mesmo, bem singelona. Pra poder fazer essa foto capa de revista. Gente, eu não sei fazer uma foto de capa de revista. Mas eu vou tentar, né, pelo menos eu tô tentando participar do concurso aí. Pra ganhar assessoria, fazer parte da assessoria, a gente fala, tô falando tudo errado hoje, minha cabeça não tá funcionando muito bem hoje não, Maria chorou muito hoje, com sono, com fome, essas coisas, e ela tá bem enjoadinha. Mas enfim, gente, vou terminar de fazer a maquiagem aqui, eu volto e mostro pra vocês. Coloquei esse negocinho aqui no meu cabelo, gente, as minhas entradas, eu tô amando que tá crescendo esses pelinhos aqui, com o tônico que eu tô usando. E também tô amando usar minha sobrancelha assim, nesse estilo mais natural. Faz tempo que eu não corto elas, eu sempre cortava. Prontinha, gente, pra tirar minha foto, ó. Arrumei meu cabelo. Fiz um cortezinho rápido aqui na minha franja, coloquei um brinquinho novo. E aqui a foto de inspiração. Estilo assim, gente, assim, em casa. Tá vendo aqui no fundo? Ela colocou tipo um lençol, assim, sentou. Tipo, tá na luz do sol, né? Que em casa não tá na luz do sol. Mas acho que talvez fique legal ali naquele fundo. Eu não sei, gente, como que vai ficar. É basicamente só uma inspiração mesmo. Não significa que vai ficar exatamente do jeito que tá aqui, né? Mas vamos tentar. Eu também tinha visto inspirações, algumas inspirações com bebês e tal.
Só que eu não salvei e aí acabei perdendo. E a Maria, ela tá dormindo. Então, olha que lindo, gente. Esse aqui, ó. Olha que coisa linda. Então, assim, achei muito bacana essas inspirações. Ai, muito lindo. Amei esse aqui. Então é isso, gente. Eu vou tirar a foto aqui agora. E eu vou tirar com a câmera, né, pra ficar um pouco mais profissional. Pensei em deixar assim um pouco mais despojada. Vamos ver se vai dar certo. Já enviei o conteúdo lá pra Jacobs Comunicação. Tinha que enviar hoje até 6 horas, eu enviei 4 e meia, gente. E eu deixei a casa de lado, o Thiago tá assistindo televisão, por isso tá com esse barulho. Tô passando um cafezinho, vou fazer um bolo. Maria também já está tomando uma madeira. E liguei a máquina ali pra lavar umas roupas. Oito e pouca da noite, a pessoa fazendo bolo pra gente comer amanhã no café da manhã. Tô fazendo esse bolo de saquinho mesmo, gente, bem prático mesmo, só bater, levar o forno e eu vou fazer uma cobertura bem gostosa. A bagunça. A noite é assim, gente. É gato, é criança, é tudo. Os bolinhos da Maria que eu fiz, gente, saudáveis, ó. De aveia com banana. Ficou uma delícia. Tá muito cheiroso, coloquei canela também. Eu achei que não ia desenformar, mas desenformou, porque eu untei a forma, né? E eu tô fazendo ali um bolo de cenoura, né, que tá ali no forno. E eu vou arrumar agora a cozinha, limpar o fogão. Já tô terminando de lavar a louça ali, pra dormir com a louça limpa. E vou guardar isso daqui pra Maria comer amanhã, que ela já jantou hoje. E ela vai comer, tomar uma mamadeira. Fogãozinho limpinho. A Maria tá aqui, já veio chorando, correndo pros meus pés, querendo, acho que ela quer dormir. Né, filha? Você quer dormir? E eu piquei um chocolate, o Thiago picou, na verdade, um chocolate aqui pra fazer a cobertura do bolo. Eu acho que eu vou fazer tipo ganache dessa vez. Ai, que energia é essa, garota? Uma hora dessa. Ah, já desliguei as luzes aqui, desliguei a televisão pra ver se alguém dorme. E a câmera tá descarregando, gente. Aí eu vou dar boa noite pra vocês, amanhã eu mostro pra vocês como que ficou o bolo. E se ela dormir, eu vou, se eu tiver energia ainda, eu vou dar uma organizada aqui na sala pra amanhã. Amanhecer tudo organizado. Eu tô tentando acordar cedo antes dela, não conseguir. Porque ela tá ligada 220, né, querida? Então é isso, lindezas. Amanhã a gente se fala. Gente, bom dia. Acordei 6 e pouco da manhã e acabei de montar um Instagram pro meu novo negócio, né? Que é, gente, um negócio de cílios que eu tenho. Olha essa foto aqui. Vão lá me seguir pra vocês me ajudarem. Eu vou começar a postar muito conteúdo aqui agora sobre extensão de cílios, dicas pra iniciantes. Então, eu acabei de fazer, gente. Tirei essa ideia do papel. Quem quiser ir lá conhecer, né, ver o que eu vou postar, esse é o Instagram, Camari Misses Academy. E quando a gente começa um negócio, a gente tem que investir em algumas coisas. Aí eu comprei vários modelos de cílios, né, gente, que... E como uma iniciante, né, no meu negócio. Na verdade, gente, eu já tenho um negócio de cílios há muito tempo, só que eu quero expandir esse negócio, tornar mais profissional e tudo mais. E aí eu comprei vários modelos de cílios agora, não sei se vocês viram que tá usando muito agora aquele modelo Foxy Eyes e o modelo também delineado, que são técnicas novas que eu quero aprender a fazer para trazer para as minhas clientes, né? E também poder ensinar vocês futuramente. Uma máquina cheia de roupa para estender, vou estender agora para aproveitar que a Maria ainda tá dormindo e depois vou colocar mais roupa para lavar.
Hoje é terça-feira, a gente veio um pouquinho aqui no parque da cidade, Mundo das Crianças, passear com a Mari um pouquinho pra ela sair de casa, um pouquinho, vou mostrar um pouco pra vocês de como que é aqui. Ai, gente, colocou o tapetinho dela aqui no chão, mas eu acho que ela não vai ficar nesse tapete não. Ela vai ultrapassar os limites dela hoje. Estamos aqui no Mundo das Crianças, gente, olha que vista mais linda. Aqui é muito gostoso, tem essas cadeiras pra gente sentar, ó. Oita, o vento. Muito gostoso. A gente veio num horário péssimo, que é tipo horário de meio-dia, né? Mas tudo bom, né? Se a gente não viesse agora, a gente não ia vir tão cedo. E a Maria tá aqui, gente. Acho que ela tá adorando ver a vista, ver as coisas, a natureza. Ter contato com a natureza. Ver borboleta, passarinho. Que linda borboleta! Que coisa linda, mãe! Toca de cetim. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, né? Esse vlog aí que eu gravei pra vocês. A gente já voltou do mercado, compramos umas coisinhas lá, já almoçamos. A gente comprou comida no mercado mesmo. Arroz integral, cenoura, brócolis, a Maria comeu. E depois comeu morango, né, Maria? Que você comeu morango. Tava bem gostoso, né? Manda beijo. Beijo, gente. Até o próximo vlog. Maria mandou beijo pra vocês. Beijo, gente. Fui, até o próximo vlog.